Aí outra coisa, eu queria até lhe pedir desculpa aí por eu ter chegado atrasado. Não. Porque, pô, primeiramente, tá pedindo desculpa. É, porque, mas agora deixa eu explicar o porquê do meu atraso. Sim. Eu acordo 5 horas da manhã todo dia pra trabalhar. Eu não gosto de chegar atrasado. Mas quando eu acordei, tava de pau duro. Quando a mulher viu, falou, não, bigode, eu pago o teu dia, mas tu vai ficar aqui. É isso. Pô, aí eu comecei a transar. Dei 4 foda. Aí, pô, ela dormiu, eu peguei nessa dia que ela dormiu, eu peguei pra trabalhar. Porque não vai te faltar. Aí, vou te aliviar nessa, só porque é metedor. Não, mas é todo dia 3. Eu sou um leão depredador. Não, sou um leão depredador do Capuia. Não. E a mulher não aguenta não. Outro dia mesmo, a mulher pegou, comecei a transar com ela, aí ela, mas já tava cansada, ela pegou sem conta e falou, bigode, vai pro puteiro que eu não aguento contigo não. Aí, porra, é ferro no ferro, chefe. Não tô assim não. É ferro no ferro, chefe. É ferro no ferro. Vai, beleza. Tá tranquilo? Posso trabalhar? Beleza. É, e quando o senhor não me vê, é porque eu tô trabalhando, chefe. Ah. Porque eu não sou homem de ficar parado. Tá bom. Dá licença. Valeu, tamo junto. Falou. Caralho.